E o recado dos céus para a tua vida é: você vai entender por que Deus permitiu certas coisas acontecerem na tua vida. João 13:7. Acontece que só o Senhor escuta conversas e conhece o pensamento e o coração das pessoas. Tem muita coisa que você não escuta, que só Deus escuta. Tem muita porta que se fechou, porque Deus sabia o que estava do outro lado, mas você não fazia ideia. Assim Deus manda te dizer: você ainda não conhece o poder da força que tem sido gerada dentro de você, porque com Deus é assim. O que veio para te prejudicar será usado para te fortalecer. Tudo coopera para o bem daqueles que têm Jesus no coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e os teus inimigos cairão, porque o teu Deus é mais forte.